Barãozada de Ouro, iniciando mais um videozinho aqui pro canal Marquinho das Van Positivo. Rapaziada, quem não é inscrito, já se inscreve, deixa o likezinho pra gente aí, tá bom? A gente tá trazendo os conteúdos da hora pra vocês, mostrando o nosso dia a dia, tá bom? Representando a categoria, levantando a bandeira dos vanzeiros de todo o território nacional, beleza, rapaziada? Então é o seguinte, ontem a gente amanheceu no Dionísio, porque o motorista tava, eu tinha pegado um menino ali, o Matheus, como freelance pra mim, né, rapaziada? E ele subiu o Betim, desceu, chegou em Curitiba, saiu outro Betim lá em Araucária, carregou pra SRT, subiu novamente, né? Cheguei praticamente uma hora depois dele lá. Disse que ele carregou, acho que era por volta ali de 2 da tarde. Eu carreguei, era 2:30 da manhã. Então daí o que que acontece, rapaziada? Na descida, ele já vinha já me informando que ele tava bem cansado, porque assim, ele não é acostumado a fazer viagem, tá, rapaziada? O Matheus, ele tem parente, pai dele é carreteiro, só que ele nunca trabalhou com viagem, né? Fazia viagem com o pai e tudo mais, mas por passeio mesmo. Aí ele quis tentar, né? Ele falou, eu vou tentar, mas não garanto se eu consigo. Tanto que ele foi honesto e falou que realmente não dava conta do serviço, porque o nosso serviço aqui é puxado. Quem é vanzeiro sabe que aqui o troço é correria. Gostei do rapaz, foi honesto e bateu a real. Tá bom, rapaziada? Aí a gente, falei pra ele, pô, eles vão cruzar São Paulo e paramos no Dionísio e ali na Hipernoita. Aí paramos no Dionísio, dormimos ali. Quando foi de manhã, levantei, tomei um banho, né? Tava me preparando pra sair. Saiu uma carga aqui pro tal do São Borja. A carga tava lá em Santa Bárbara do Oeste. Tava 200 quilômetros de lá. Fechei na hora a carga já com a cliente minha, que eu sempre carrego, sabe? Sempre que ela tem carga, ela me procura. E como ele também tinha dado um contratempo, ele passou num solavanco que quebrou o jumelo da van. Ela era arqueada, o jumelo dela é bem grande, né, rapaziada? Quebrou o jumelo. Aí eu pedi pra ele descer e lá no gamelo e arrumando o jumelo, enquanto eu ia lá coletar e depois a gente ia se falando. Aí deu boa, graças a Deus, deu tudo certo conforme planejado. Ele conseguiu arrumar o jumelo, levou a van pra lavar, entregou lá em casa, na mão da Mari, a van. E eu consegui coletar e descer também pra casa, né? Passei em casa, peguei minha esposa, meu doguinho, meu bebezão aí, ó. Deixei minha filha na minha mãe e estamos seguindo pro tal de São Borja. Ontem tivemos que fazer uma parada meio que obrigatória ali por conta da neblina, rapaziada. Quem faz essa rota sabe que é uma rota com muita neblina, invisibilidade muito ruim. Então, quando é dessa maneira, a gente não corre riscos, né? Então a gente acabou ancorando ali 2:30 da manhã pra sair pela manhã. Só que mesmo assim, ainda pela manhã, tava muita neblina. Tá bom, Tubarãozada? Então nós estamos aí, ó, embicado, direcionado pro tal de São Borja. Hoje a carrada é de exportação, tá, rapaziada? Essa carga aqui a gente vai levar até o São Borja e de lá do São Borja eles despacha pra Duana, que vai lá pra dentro da Argentina, lá. Positivo? Então aqui tô com a mercadoria, dessa vez não é Fit, tô com carga da Iveco, tá bom, rapaziada? Embicado e direcionado pro tal de São Borja. Vai acompanhando a carradinha aí, não esquece de deixar aquele likezão, comenta o videozão aí, ajuda nós, tá ganhando espaço aí no meio dos youtubers. Beleza, piazada? Vai acompanhando aí tudo em primeira mão, a carrada pro tal do São Borja, aquela carguinha expressa, né, de exportação. Positivo? Que vamos aí, que o couro vai comer na alta. Previsão de chegada 7:27 da noite, tá? Eu vou tentar tirar no mínimo 1h30, tentar chegar às 6 da tarde lá. Beleza, meus tubarão de ouro? Vamos pra cima. Vai acompanhando nós aí. Então é isso aí, piazada. Olha o xodózinho meu, esse aqui, meu xodó. Faz tempo que ele não viaja, né? Fazia tempo que ele não fazia uma carradinha com o pai dele, mas desde pequenininho viajou comigo. Segurada aí. Desde muito pequenininho viajava com o
mil pra cima e pra baixo. Isso que já foi São Borja, já foi Porto Nossa, Alegre. São Borja ele já foi muitas vezes. Já foi pra um outro lugar, já é choferzinho já. Tá no sangue também. Ele fica admirando o pai dele. Não sai de perto, pessoal. Deus o livre se eu ameaçar de levantar aqui do banco. Essa rota aqui, rapaziada, eu fiquei 3 anos e pouco, né, amor? Puxando. É uma rota bem complicada. Hoje tá bem, assim, bem fácil o acesso lá, sabe? Assim, a rodovia arrumaram, tá bem bacana, sabe? Mas na minha época aquilo ali era só buraco e solavanco. Cara, de 6 meses era suspensão de van que tinha que fazer, rapaziada. Amortecedor, desde amortecedor, pivô. Cara, vocês imaginaram, tinha que fazer pneu, deslocava direto. Não tinha, cara, você desviar, não tinha pra onde você correr, na verdade. Não tinha desvio pra você desviar de buraco. Se você corresse pro acostamento era pior. Você desviava de um cair em outro buraco. É foda. É uma rota que a pista simples, toda a vida, pode ver pra vocês verem. O que complica bastante por conta das carretas, rapaziada. Muito movimento de carreta. Então pra fazer as apodagens tem que tomar muito cuidado, né? Porque o fluxo de carro vindo aos contras é muito grande. Então todo cuidado é pouco ainda. E vamos dizer assim, é uma viagem que parece que não rende, sabe? Depois que você passar a divisa, que você pegar ali, você passar, passa o fundo, dali pra frente, parece que a viagem trava, sabe? Não vai mais, não tem o que faça o troço render. É uma coisa de louco. Não dá pra entender, sabe? Parece que nunca mais acaba. É foda, rapaziada. Tem que ter determinação. Tem muita obra pra frente ou não? Oi? Muita obra pra frente ou não? Tem mais duas. Vai lascar. Isso aí, casal. Vou ver se eu troco essa... Vou fazer um esquema nessa placa aqui, rapaziada. Quero ver se tá na fazenda. O cara consegue fazer pra mim ela inteira, aquele vão ali que tem da placa, tá vendo? Esse vão aqui, ó, pegar e fazer ela inteira assim, sabe? Como? É diferente. Esse filho já tá gigante já. Rapaziada, por conta do... Eu não sei porquê, mas quando vai gravar ele aparece que... Tá piscando assim, sabe? Até LED, né? Mas... Porque o vídeo ele tá paradinho ali, sabe? Tá piscando assim, né? O vídeo vai ficar como se fosse piscando, né? Até o de trás, lá, você reparar lá. Fica como se fosse piscando, tá vendo? Tá LED, né? E não adquiriu sua Renault ainda, ó. Corre lá, mano. Carro do momento pra viagem tá sendo a Renault Master, a mais vendida do Brasil. Tá, vamos, baronzado. Cara, eu sou apaixonado por essa interna, sinceramente. Né, amor? Coisa mais linda? Glauci e o Ticão. Olha a tapeçaria deles lá. Não tem, cara. Coisa mais linda, velho.
Deram uma pausa aí nas internas de van aí, rapaziada. Deram uma pausa. Vamos dar uma segurada. Os caras não tem pra fazer interna de van lá, sabe? Vai comer, Billy? Você vai comer agora, é? Rapaz! Olha, chega se lambendo tudo. Tá com fominha? Olha aqui pro teu pai. Eita! Esse aqui é meu piazão, pesado. Esse aqui, ei, pesado, esse aqui é meu xodó, mano. Ó, muito aí. Yorkshire. Ó, meu Yorkshire. Esse aqui eu comprei de um colega meu. Quando a cadelinha dele tava prenha. Quando a cadelinha dele tava prenha, peguei bebezinho de tudo. Tá aí, ó, meu xodózinho, velho. Tá doido. Vai lá, come lá. Come lá. Eu pedi isso, ó. Pense um cachorro inteligente, rapaziada. Parece que ele entende. Parece não, ele entende tudo que a gente fala, né, Billy? Hã? Ele é cego, né, mano? É, só que ele é ceguinho, né, rapaziada? Vou operar o bichinho. Vamos ver se nós pagamos. É o oftalmo que fala? É o oftalmo, é. Um oftalmo pra ele. Né, ô viajante? Choferzão. Tem que falar que ele viaja mesmo. Liberou, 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 piazada. Marcha. Vai botar pressa agora é nós. Marcha. Cachorro comigo. Cor e bancada. Opa! Que novo cachorro tem. A gente colocou uma coberta, né? Deixar o cachorro assim. Ah, forrar o couro aí, né, piazada? Deus me livre. Essas unhas pequenas dele aí, de grogodita. Cara, tá esse tempinho aí, ó. Aparentemente, vocês olham, dá a impressão que... Tá sol? Tá sol, né? Mas tá um frio, rapaziada. Você não tá entendendo não, velho. Nossa, tá frio, cara. Tive que pegar ontem mais um freelance. Ontem cheguei em casa, já saiu carga de novo pra carregar 01. Não deu pra esperar, pessoal. Tive que botar pressa lá com... Arrumar um freelance de... Imediato. Nossa, comeu tudo já. E coloquei pra subir São Paulo com a 01. Aí veja bem, eu vou ter que descarregar essa carga lá no Sunboard e vou estar voltando, porque tem bastante coisa pra fazer nela e nessa aqui também. Só que, tava conversando com a Mari, eu acho que essa semana, piazada, eu, Marquinhos, vou ter que dar uma segurada, tá? Não vou poder viajar. Por que que eu falo isso? Porque... Conta a novidade. É, a gente vai no show do Henrique Juliano, né, piazada? Vamos lá curtir os melhores. Mas é fã, né, amor? Fãzaço dos caras. Eu, desde o começo da carreira, sou fã deles, então nós vamos lá curtir os caras do momento, lá no Joinville. Vai ser no sábado. Vamos estar lá no JLL, lá curtir o showzaço, ó. Área VIP, coisarada, tale coisa, coisa e tale. Tem que também dar um ar pra cabeça, né? Não é só trabalhar, né, amor? Vamos pro JB, né? É, vamos junto com o JB lá, meu parceiro de milhão. E 400 metros? Esse ingresso tá comprado desde maio, já tem quase... Não esquece. Já tem 2 meses que tá comprado esse ingresso. Já desde que lançou. A nossa vaga aí. Aí me diz uma coisa, como que faz o horário desse jeito? Não, explique. Aí, ó, mais uma, um Sigpare. Piazado, seguinte, o Rick tinha carregado lá em Betim, na verdade, ali descarregou em Balneário Pissarras, né, desceu com nós junto até o Dionísio, nós ficou, ele só se alimentamos ali, ele já seguiu viagem, né, descarregou lá no Balneário Pissarras, lá mesmo carregou pra Cianorte, já descarregou em Cianorte, vou postar o vídeo junto aqui pra vocês aí, no canal, aí pra vocês verem junto aqui no videozão aí. Pra vocês poderem acompanhar aí, já descarregou lá e graças a Deus já tá botando pra Curitiba também. Vou dar folga pra ele, né, e dar uma mexida naquele carro lá, precisa organizar algumas coisinhas naquele carro lá. Positivo, rapaziada? É isso aí, ó, vamos pra cima, ó, pra cima. E tá aí, ó, a família Biscapé em peso aí, ó. Coisa mais linda, né, Biazão? Você tá doido. Tamo aí, ó, mais um Sigpare. Como faz o horário, ó? A previsão já foi pra 7h41. Ah, tá, louco, vai, ó. Rapaziada, no improviso. No improviso. No improviso.
Pra não perder a feira, né, amor? Olha aí, ó. Não perder uma feira não, pesada. Negócio. Então o cachorro tá indignado, falando, é mesmo, é? Então, pesada, muitas das vezes você vai ter que comer na... nas pressas. Pera aí. Às vezes vai passar o dia inteiro sem almoço, sem tomar café, sem se alimentar e vai jantar só à noite. Né, pesada? Ou muitas vezes não almoça, é, não almoça, não janta, né? Mas é, você almoçou, tomou café. Então é assim, é elas por elas, sempre tá trocando. Mas isso aí, pesada. Essa aqui é a realidade da galera das ruas. Vamos lá o que faça. Rapaziada, você faz tudo aquilo que a gente acabou de mostrar no vídeo pra poder adiantar. Mas já é o terceiro, né, amor, que a gente pega, assim, de pare. Terceiro, rapaziada. Aí, ó, o que é bom ter a geladeirinha, ó. Aqui é bem geladinho. Terceiro, cara. Tá, não dá pra ser feliz, não, velho. Ah, vai aonde? Ô, Billy. Tudo jóia? Tá gostando da viajada? Aí, ó. Ei, glória a Deus, aleluia. Bora. É, rapaziada. Tá fácil. Tá quase na cabeça. Já foi, ó, pra 8 e 9, cara. Meu Deus do céu. Cada vez, esse aqui foi o mais rápido, né, amor? Foi. Primeiro lá a gente ficou um tempo parado, vocês acompanhou ali. E agora no outro ali eu não filmei ali pra vocês, mas também a gente perdeu um tempinho ali de uns 15 minutinhos. Então tudo isso gera, né? Vai acumulando, perdendo tempo, né? Aí tivemos que parar no posto fiscal para apresentar as notas, né? Já aproveitei para ir no banheiro, dar uma desaguada, tirar água do joelho. Mas é isso aí, ó. Estamos indo para a divisa da Argentina, meu povo. Pega água, cachorro, pega água. Nem pense, meu patrão, em mandar eu parar. Nem pense, pelo amor de Deus. É isso aí, pessoal. Correndo em busca da carga de exportação. Essa aqui tá pesada. Carga de exportação. Essa linha aqui eu fiz 3 anos, gurizada. Essa linha aqui, ó. Mostra que não é só você que tá no improviso. É só nós que andamos no improviso, ó. Aqui é tudo na base do improviso. Para atender da melhor forma o cliente, conseguir cumprir com os honorários que é passado pra gente, né, rapaziada? Infelizmente não podemos rodar na madrugada, que é o horário que eu mais gosto de rodar, né, amor? Sim. Por conta da neblina, cara, tava uma neblina forte demais, não via nada. Vocês viram de manhã, eu filmei pra vocês ali tudo branco, né, cara? Imagina, isso era quase 8h30 da manhã. E aí, pesada, beleza? Do outro lado lá. Boa noite, boa noite. Rapaz do céu, que tristeza vir pra cá. Tinha até esquecido o quanto era sofrido. Bom, nego? Beleza. Aí, ó, na taiada aí, ó. Olha o tubarãozão de ouro aí, ó. Ei, vou ter que passar uma cordinha ali pra arrastar esse palete. Pera aí. Dá um salve postado no YouTube aí, ó, Jorge. E qual fica lá? Começou então, patifaria. Então é isso aí, gurizada. Aqui estamos no tal de São Borja. Chegando no barracão ali para fazer o descarregamento. Já vamos pegar voltando para Curitiba. Temos que estar lá amanhã cedo, se Deus quiser, porque tem umas par de coisas para a gente resolver. Trocar óleo da 01, filtro, tudo, né? É, tem bastante coisa para fazer lá nela, né? Assim, detalhinhos, né, que ficou, né? A gente tem que arrumar. Então eu mesmo quero mexer, sabe? Tem um pneuzinho lá que tem que trocar.
tem as coisinhas pra fazer ali. Positivo? É isso aí, ó. Fazer uma corando ali. Fazer o descarregamento. Rapaziada, mais um expresso aí que deu certo. Apesar das dificuldades pra vir pra cá, porque tá tendo muita obra. E a gente já tem, entende, porque a rodovia pra esses lados aqui, gente, é terrível. É muito buraco e solavanco. Hoje tá melhor, mas na época que a gente fazia a linha aqui, cara, era uma, fala bem a real, uma desgraceira. Hoje ainda tá bom, hoje tá bom de rodar aqui. Mas, cara do céu, estão reformando tudo, sabe? Mas isso aí, olha, tem tempo que eles estão reformando isso aí, não termina. Aí já viu, né? Cara, rodar durante o dia, é um conselho que eu dou pra rapaziada que desce pra cá, cara. Faz um esforcinho, roda na madruga. Tenta rodar durante o dia não, que é sofrimento, rapaz do céu. Fazia tempo que eu não passava tanto apuro assim pra chegar no destino, cara. Tanto caminhão e não rende a viagem, não adianta, não rende, não rende. Quando você pensa que você tirou ali 20 minutinhos, aí aparece um sig-pare. Você para ali, ali você perde 30, 40 minutos. Ah, louco. Graças a Deus, pesado. Só agradecer a Deus, deu tudo certo conforme planejado. Aí, ó, vacão da Luft, onde vai ser feito o descarregamento dessa mercadoria aqui que a gente coletou lá em Santa Bárbara do Oeste. Aí, positivo. O pessoal tá até me esperando aí. Porque o material é pra exportação, né, rapaziada? Vai tirar daqui, já vai jogar direto num outro carro. Vai entrar lá pra dentro do da Argentina lá, da aduana lá, né? No caso que eles falam ali, passar ali e entregar lá pro povo lá. Positivo? Então é isso aí. Graças a Deus, velho. Misericórdia. Aqui estamos. E Deus é bom demais, sô. Os caras já estão até orientando o marquinho aonde pôr a viatura. Você tá maluco. Graças a Deus, pesado. Chegamos aí no tal do São Borja. Aí, agorizada. Retornando já. Lá no CD da Luft foi bem rápido. Gravei só ali pra vocês verem só o movimento da descarga ali mesmo, rapidão. E já me botei nos contra. Paramos ali, tirar um descanso. E estamos se jogando aí, ó, rapaziada. Estamos quase chegando na divisa aqui já de Santa Catarina. Quer dizer, do Rio Grande do Sul de Santa Catarina. Deu boa ali. Conseguimos finalizar o serviço com excelência, graças a Deus, apesar das dificuldades. Isso que eu falo, rapaziada, a gente rodou, ó, a madrugada, adiantou bastante o nosso lado. Não pegamos nada de seguir pare, carreta, nada. E as que nós pegou, nós deixava tudo pra trás, porque nem consegue apodar, não tem fluxo de carro, né? Mas nós deixasse passar aí nesse horário de lá, nós tava lascado. Estamos aí assim jogandinho. Pra chegar o quanto antes lá na fazenda Rio Grande, pra gente poder pegar a 01 e levar pra fazer as modernagens, ajeitar as coisinhas que ela tá precisada. Já no grau pra poder rodar o Brasilzão, né, rapaziada? Tem que trocar uma ponteirinha de escape, essas coisinhas ali. Tá bom. É isso aí, ó. O couro vai comendo na alta. Não tem preguiça, não. Sabadão. É isso aí, tubarãozada. Já passamos ali o pedágio aqui de Mandirituba. Já estamos chegando aqui no, na Fazenda Rio Grande, né? Onde o Marquinho mora. Tá bom, pesada? Deixando mais um vídeo pra vocês aí. Curte o vídeo, compartilha aí pra gente continuar aí trazendo o dia a dia aí, né, dos vanzeiros, mostrando aí a galera, mostrando o carro da piazada. Tá bom, pesada? Comenta também aí, fortalece a gente aí, não custa nada.
É, aí ó, estão tudo dentro da casinha dormindinho. Você tá doido. Tá bom, rapaziada, dá essa força pra nós, né? Que pode ter certeza que a gente vai sempre estar trazendo coisa nova pra vocês aí, tá bom? Ó, agora eu vi que a viagem pro São Borja, cambreia mesmo. Nunca vi um cachorro tão cansado. Tá bom, rapaziada? Com Deus e os anjos aí. Que Deus venha fazer presença na vida de cada um de vocês, tá bom? Mais um videozão aqui do Vanzeiro Maluco Marquinhos aí. Diretamente pra galera e pra todo o Brasil, tá bom? Fiquem com Deus. Deus abençoe. Pau na máquina. Fui!